Paróquia do Santíssimo Sacramento de Itaparica. Igreja Matriz do Santíssimo Sacramento de Itaparica. A obra de restauração do altar-mor e dos retábulos colaterais, Saúde e Glória e Coração de Maria, foi realizada graças ao patrocínio exclusivo da Petrobras. Itaparica, 21 de setembro de 2014. Responsável contratado, Dispensário Santo Antônio, IFAM e Petrobras. Então, assim, vamos agradecer a Deus, querido Padre Zé, e a querida comunidade, por esta obra que hoje se conclui. Aqui estamos felizes, sei muito bem da alegria dos filhos desta terra, dos membros desta paróquia. Então, vamos glorificar a Deus, porque hoje vemos o altar da nossa igreja restaurado, os retábulos também restaurados. Que bom que hoje nós podemos contemplar o altar do Santíssimo Sacramento, todo ele, como o Santíssimo Sacramento merece. Bonito o altar da nossa igreja, todo restaurado, está à altura do Santíssimo Sacramento. Vamos, assim, com alegria, aplaudir, né, esta obra realizada. E cantemos o hino de louvor, o Glória a Deus nas alturas, né, por esta obra que ele realizou aqui na nossa comunidade. Cantemos o Glória. Agradecendo por tantos benefícios e de vossas mãos liberais,
reunidos aqui nesta celebração. Há tantas pessoas, organismos, mundo envolvidos com esse trabalho. Vai acontecer essa apresentação do outro amor. Cuidar de nós para que empenhados em fazer o melhor para o povo e melhor para mantermos vivas memórias, concede-nos nossos pedidos, nossas orações. Por essa intenção, rezemos ao Senhor. Independência do Brasil em Itaparica em 1823.